Oi, pessoal! Hoje eu vim fazer um vídeo para mostrar para vocês que muita gente é contra o micro-ondas porque não esquenta a comida por igual. Então, aqui, ó, tá a comida. Você faz um buraquinho assim, ó, no meio e leva ao micro-ondas. Por quê? Porque dessa forma ele vai esquentar a comida por igual, porque o micro-ondas esquenta de dentro para fora. Valeu? Espero que gostem, curte, compartilha e façam uso da dica. Até a próxima!